Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Hoje a gente vai iniciar aí a aula do Iluminismo. Falando que o Iluminismo foi uma corrente, de intelectuais na Europa, né? Vai surgir na França no século XVII. Lembrando aí que a gente está na Idade Moderna, né? E a Idade Moderna, então, vai fazer essa oposição às ideias da Idade Média. O Iluminismo vai pensar de uma maneira, né, defendendo o uso da razão em oposição ao uso da fé e da religião. Portanto, também em oposição às ideias da Igreja Católica. Os iluministas exaltavam então esse poder da razão e eles acreditavam que esse poder da razão, do conhecimento, estariam então eliminando os preconceitos e as perseguições religiosas que aconteciam naquela época. Muitos iluministas eram contra o absolutismo e também contra os privilégios do clero e da nobreza. A gente viu isso no Antigo Regime. Os iluministas vão organizar esse conhecimento, principalmente com os filósofos Diderot e D'Alembert, na enciclopédia. Vão ser organizadas em 35 volumes. Características do iluminismo. Ele vai rejeitar essa herança medieval. Eles vão chamar, inclusive, a Idade Média de Idade das Trevas. Bom, na parte econômica, eles vão se opor ao mercantilismo. O mercado regula a economia sem intervenção do Estado. Isso vai ficar claro nas ideias do Adam Smith. Na política, eles são contrários ao absolutismo. Os iluministas não queriam esse poder concentrado na mão dos reis. E, inclusive, ali vai surgir a ideia da divisão do poder, em três, que são poder legislativo, poder executivo e poder judiciário. Como principais iluministas, Montesquieu, Voltaire, Rousseau, John Locke e o Adam Smith. É isso aí, pessoal. Até a próxima.